Bom, nós estamos aqui com o pastor Sandro, tudo bom, pastor? Amém. Da igreja Monte Sinai, e aqui no na futura sede da igreja, né, pastor? Sim. É uma tenda aqui enorme, hein? Bonita, hein? Bem grande, né? Cabe bastante gente, né? Qual o tamanho daqui da tenda? Ela tem 22 por 40, 880 metros quadrados. E vai abrigar quantos fiéis aqui nos cultos? Em torno de 1.200 a 1.500. 1.200 a 1.500. Talvez vai ser uma das... Tem alguma tenda parecida aqui na região? Não, igreja aqui, não, aqui na região não tem. Tem, que a gente sabe, tem Campinas, São Paulo e Rio de Janeiro e Rio Claro. Olha só, então vai ser uma das primeiras aqui na região. Da região, sim. Obrigado. E o que o senhor pretende fazer aqui de montagem? A gente vê que está cru, né? Ainda foi montado nesse final de semana, né? Sim. Na verdade, nós temos um projeto aqui de murar toda ela. Nós temos um projeto de fazer banheiros, escritório. Vamos fazer o púlpito, concretar. Não vai ser uma simples tenda, né? Vai ser algo diferente, algo que chama a atenção dos jovens mesmo para implantarmos a palavra de Deus no coração deles. Que legal, que legal. E o senhor pretende também usar esse espaço para atividades com os jovens, culturais, né? Exatamente. Eventos. Atrair eles, levar eles a conhecerem a palavra de Deus, tirar eles da rua, procurar tirar o máximo de jovens dos vícios, da criminalidade. Legal, legal. Esse é um trabalho que é importante a gente ressaltar, que esse espaço vai ser usado, então, para ação religiosa e para ação cultural, visando, sim, tirar o jovem das ruas, né? Com certeza. Muito bom. Parabéns, pastor Sandro. Precisar da gente, se quiser deixar um recado para o pessoal, quem quiser colaborar com essa obra aí, que eu acho que é importante também, né? Amém. É uma obra grande. Pretendemos inaugurar ela até o dia 9 de setembro, né? E contamos com a presença de todos os amados irmãos, para estar conhecendo o trabalho, vendo o nosso trabalho, como o nosso trabalho é sério. E a unidade. Nós queremos trabalhar em unidade com todas as igrejas, com todos os irmãos em Cristo Jesus. Contamos com todos os irmãos aqui conosco para inaugurarmos isso aqui para Deus, para Cristo. Tá bom, parabéns.